rapaziada, acabamos de acordar aqui, os bichinhos tudo junto no mesmo quarto, cantando à noite, coisa de maluco. Exatamente 6 horas da manhã, tá o fuzil, escolheu o Fredinho ali cantando. Ai papai, a gente é muito doido mesmo. Mas tamo junto, acabei de desencapar o bicho aí, vamos dar o tratinho agora. Mais um dia lindo aí, graças a Deus, né? Vamos lá se divertir, conhecer novos amigos aí, fazer novas amizades. Bora que vamos, família, ajeitar a gaiolinha. É nóis. Chegamos aí, rapaziada. Tomamos um lugarzinho pra botar os bichinhos aí, que o resto é tudo sol, sol, sol e colherada ali. Rapaziada mexendo ali. Galera ali que chega, botar a rapaziada aqui. Gravar o clube aqui rapidinho. O clube aí, ó. Chegando, estamos chegando. Trau. Nunca mais cortou com ninguém. Chefe de roda aí marcando esse viu. O passarinho tá lindo, rapaziada. Tá lindo, cantando muito. Tá lindo, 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 lindo. Vai marcar a final agora, já tirei a banheirinha. Aí. Vai marcar a final agora aí. Tá muito bem o passarinho. Achei que ele nem ia cantar bem, mas é um fenômeno mesmo. Passarinho. Fico até emocionado de falar desse bicho. Mais aí, tá cantando muito, tá lindo, esticadinho, lindo, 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 cantando tranquilo um atrás do outro. Bora que vamos marcar agora aí, chegou a final, 140 canto nos 10. Vamos, moleque. E garoto? Vamos, filho. E garoto? E mulher? Vamos, filho.
pro outro, vamos, filho. Ih, garoto. Ô, moleque. Ih, filho. Ó, vai enfermar com o outro. Ô, moleque. Ih, garoto, vamos. Bora, rapaz. Não encostar não, pô. Ih, filho. Aí, enfermando. Quando ele começa a enfermar, fodeu. Ih, filho, ó. Molinho, molinho. Molinha, tá molinha, tá dando show. Aí. Vamos, filho, molinho, vamos, filho. Ih, garoto. Vamos, filho. Vamos, filho, vamos filmar com ele. Vamos. Ih, garoto. Ó. Será que ele tá molinho olhando pro outro? Ó, ó, o outro voo ali, ó. Vamos, filho. Vamos, filho. Ih, garoto. Moleque, garoto. Ih, moleque. Ô, filho. Filho. Ô, garoto. Ih, moleque. Cantando muito, hein? Cantando demais. Firmando com o outro, tá lindo. Rapaziada, aqui tudo atrás aí. Fala, rapaziada, tamo voltando pra casa aí, ó. Colheu o fuzil 144 nos 10, 168 na final. Colheu o máquina do amigo Fred aí, 165 nos 10 e 169 na final. Ganhou o fuzil por um canto. Claro que eu deixei ele ganhar, né? Tem que deixar, né? O motorista. O cara veio me trazendo, pagou tudo. Vou deixar o cara na mão. Sacanagem, rapaziada. Pô, parabéns aí por toda a galera que mano, recebeu. Gente, né? Cara, a galera recebendo a gente lá é coisa de outro mundo, cara. Receptividade fora do comum. Muito obrigado, me deram a camisa aí, deram presente pra gente. Ganhamos panetone. Mano, só tenho a agradecer toda a rapaziada aí, humilde demais. Galera muito boa mesmo. Muito coleiro top, muito coleiro bom. Agradecer o amigo Evandro aí, a Lailton. Rapaziada toda lá que tava junto com nós lá no torneio. O rapaziada chefe de roda, organização top, top, top mesmo. Torneio top, lotado, muito coleiro bom mesmo. E, cara, tava falando com ele aqui agora, falei, rapaz, Deus é muito maravilhoso, né, cara? A gente vim de longe pra caramba, os passarinhos dormir junto com a gente. Seis coleiros dentro de um quartinho pequenininho. Seis coleiros dentro do carro. Cara, seis coleiros dentro do carro, aí, ó. Um do lado do outro, fora um batendo e a no mala outro. Lotada. Mala lotada, mano. Viagem aí longa. 660 quilômetros total e de volta. Ainda mais um cadinho que a gente voltou. Vamos lá, né? Fora do comum. Os passarinhos água caindo. Então, sem água esse tempo inteiro. Chegou em casa de olhinho aberto. Mano, só tenho a agradecer. Os dois coleiros deram um show. Ganharam nos 10 e nos 15. Apareceu um coleiro lá, que deu 170 canto lá. Parabéns ao amigo que ganhou. É, não vi o passarinho, mas se ganhou é merecido. Ganhou por um canto, cara. O goleiro dele deu 170, de Fred 169 e o meu 168. Caraca, parabéns, mano. Tirou onda. Parabéns pra nossas aves, né, cara? Viajaram, mostraram que bom é bom em qualquer lugar. Qualquer lugar, mano. Aí, é muito chão, filho. É só estrada. A gente só vê isso aqui, galera. A gente só vê isso, ó. Só vê isso aí na pista aí, ó. Parada fora do comum mesmo, cara. Os passarinhos. E o fuzil mostrou que, mano, passarinho canta em qualquer lugar, cara. Nunca viajei tão longe com ele. Uma viagem tão longa. E o passarinho mesmo e mal os dois. O coleiro dele também tá caindo pena também. O passarinho tá feio, de pena dele. E os bichos representaram. Então só tenho a agradecer, papai do céu. O Falcão tava bem pra caramba, entrou bem no torneio e tal. Depois que tomou banho, deu uma quebrada. Vou até dar uma ajustada nele, não vou botar banheira mais pra ele. Aos poucos eu vou pegando o naipe do passarinho, né? Viajou também, viagem longa. O coleiro que tá vindo aí, já tem muito tempo que não vem pra roda. Tô reativando ele aí. E mais top, hein? Passarinho top, entrou passando pô, quase 30 no minuto. Cantando bem, como vocês viram aí. É, e bora que vamos. Falando com ele aqui que a gente vai marcar outra viagem, outro passeio junto aí. Fala aí, fala pra gente aí qual lugar que vocês querem que a gente vai aí, que nós vamos meter o pé. Fala aí, rapaziada, deixa no comentário aí, a galera gostou a beça. Muita gente falou, pô, você era pra ter falado que ia vir pra cá e tal, que não sei o que, mas a gente acabou decidindo ficar aqui de última hora. A gente ia pra outro canto, aí decidimos ficar aqui, mais perto, né, que a gente ia lá pro lado de Minas lá.
Mas tamo junto, rapaziada. Obrigado pela moral de sempre aí. Valeu, família. Obrigadão por tudo. É nóis. Bora, rapaziada, pegando a estrada de volta pra casa aí, graças a Deus, que Deus nos abençoe e nos proteja até a nossa casa aí. Quero agradecer aí desde já todos que viram o vídeo aí até o final, curtiram, deixaram o like, se não deixou, deixa aí, quem não é inscrito, se inscreva, bora que vamos, deixa o comentário aí pra onde vocês querem que a gente vá agora, valeu? Tamo junto, parceiro Fredinho, brigadão, irmão, pela moral aí, tamo parceria. Tamo juntão, moleque. E vamos ver a galera aí, ó. Falar pra onde nós vai o próximo torneio, hein? É, vamos ter que patrocinar nós, porque o gás foi grande. Tamo junto, família. Valeu. É isso aí, rapaziada. Tá pensando que acabou o vídeo? Não acabou não, filho. Acabei de deixar o Fredinho na casa dele aqui e agora eu tô voltando pra casa. Já são, ó, 4h21. Tem 2 horas pra me chegar em casa agora, 2 horas e pouquinho. Depende de como eu dirigir, mas como eu tô morto, vai ser até mais de 8 horas de viagem aí, filho. Os bichinhos mortos aqui, ó. Mas bora que vamos, bora que vamos. Deus nos abençoe e nos proteja na estrada. Tamo junto. É, rapaziada, tá pensando que é brincadeira? Aí os bichinhos aí ainda aí, ó. Já tá de noite, filho. 8 horas da noite, filho. Saí de lá 10 horas da manhã, parceiro. Aí, ó. Tá achando que é sacanagem? E... aí, ó. Achando que é brincadeira? Tadinho desses bichos, filho. Só Jesus na causa. Tem que ter disposição, mano. Pra fazer o que eu fiz aí, tem que ter disposição. Deixei Fredinho em casa, era 4. 4 e... não. É 4 e pouco. Saí da casa dele umas 5 horas. Saí da casa dele umas 5 horas da tarde. Começou a chover, peguei um engarrafamento maluco, um monte de gente saindo de praia, loucura total. Estrada braba, chovendo, né? Estrada, buraqueira, escuro. Graças a Deus, tô chegando em casa aqui, Papai do Céu abençoou. Muito obrigado, Senhor, por ter nos trazido para casa tranquilo, sem nenhum prejuízo, feliz. Pelos bichinhos, graças a Deus. Cara, tô feliz pra caramba, apesar de tudo. Morto, mas feliz por tudo. Esse vídeo aqui é um vídeo especial, tá? O que o Fuzil fez dessa vez ultrapassou tudo que ele já fez nos torneios anteriores. Dessa vez ele foi longe, filho, e representou. Fenômeno. Aqui é o xodózinho de papai. Acabou de dar até um, acho que deu um cantinho ali. Rapaziada, tô morto, vou descansar, obrigado pelo like, obrigado pelos comentários, obrigado por tudo. Essas doideiras que eu fiz por vocês, vocês sabem como precisava ir lá no Cafundel do Judas pra puxar passarinho. Aqui é pra mostrar que aqui é de verdade, nosso canal aqui é de verdade. Canal João Jesus Colheiros, tamo junto, familiar, valeu.